Fala pessoal, começando a montagem aqui do nosso PWT SVTO, amplificador vintage da Powertronic. Vocês vão ver como tá a montagem, você vai ver passo a passo a nossa montagem. Nossa bancada aqui tá bagunçada, mas é isso mesmo, fazer montagem, depois fazer os testes. E você vai ver um sistema fantástico aí que a gente montou. Duas placas dessa rodando, o sistema estéreo, o pré-amplificador, fonte e transformador, para vocês conhecerem o sistema funcionando, tá gente? E aqueles que já arremataram, vai estar disponível para vocês a partir do dia 10 agora de novembro. E vamos que vamos, pessoal. Agora vamos começar a linha de montagem do SVTO3. Esse amplificador, gente, é um amplificador estilo vintage, tá? Utiliza aí o RCA 2N3055. Eu já testei, esses transistores são bons, não dá problema. Aguentou a porrada aqui, tá, gente? Botei para rodar em 2 ohms, ele suportou tranquilamente. Essa é a cancelinha de montagem, tem todos os resistores que vão ser inseridos aí no nosso amplificador. Após a montagem, efetivados os testes, né? E dando sequência à montagem, informou o pessoal que já fez o pagamento do seu amplificador, que entre em contato, porque dia 10 eu já estou liberando algumas unidades, ok? Então, o pessoal que já fez o pagamento e um que ficou de pagar o restante do amplificador, entre em contato comigo logo, porque dia 10 eu já estou mandando. Então, se não tiver quitado aqui, a gente vai passar para outros, tá? Então, a sequência de montagem é essa aí mesmo que vocês viram, ok? A gente pega a placa, dá uma limpada, vai passar um álcool isopropílico aí, depois faz uma aplicação novamente do verniz e faz a montagem. Ok, pessoal, temos aqui também o VU de LEDs. Esse aqui eu fiz para o PM5000. Esse aqui é um protótipo, tá, gente? Esse VU não vai ser fabricado, vai estar disponível para o pessoal que do curso, né? Que vai receber o projeto do PM5000 e do M360. Esses dois VUs cabem direitinho nesses dois produtos que eu falei. É um VU simples, tá? Ele tem aqui a escala de medição linear, ok? Eu tenho aqui o LED do Power On, né? Você liga, menos 20, menos 10, menos 3, 0, mais 3 e mais 6 dB. Então esse aí é o nosso módulo de VU, tá, pro PM5000. Então é isso aí, pessoal, vamos começar a trabalhar a montagem dos amplificadores. Lembrando que pessoas que já adquiriram, entre em contato conosco, tá, gente, pelo luiz@powertronic.com.br, para informar seu endereço, eu faço o cálculo do frete, ver se vocês vão querer a fonte de alimentação. Então, a partir do dia 10, eu vou estar liberando quem tiver kit. Quem não tiver kit, eu já vou passando à frente, esperando a pessoa quitar o resto. Porque teve pessoas que já pagaram dois, teve pessoa que só deu entrada de um, né? Ficou de depositar o segundo. O material, gente, é um material de boa qualidade, tá? Eu não poupei para fazer esse projeto. Você vê que não é uma cantoneira fina. Ela tem praticamente 5 milímetros. Deu bastante trabalho para fazer essa furação, gente. Imagine você fazer aí em 60 chapinhas dessas aqui. E olha que eu ainda não fiz nem a metade ainda. Eu só fiz 20. Muito trabalho. Tem muito trabalho pela frente ainda. Eu mesmo corto esse perfil. Eu tenho a máquina de fazer o corte. Faço a medição dos furos, né? Com a placa em cima, e em seguida eu faço a furação, faço a escariação para tirar o resíduo, né, a borra que fica da broca. Depois eu faço a parte de limpeza,
para tirar o óleo, que eu passo um óleo para fazer a furação, para não danificar a broca. Depois eu coloco os isoladores que vocês estão vendo aqui, tá vendo? Esses isoladores internos do TO3. Eu não uso aquela buchinha de nylon fina não, eu utilizo esse nylon específico aí para uma tubulação, né? Então eu utilizo ele para fazer a parte de revestimento do orifício aí do furo, tá? Tá vendo aí, ó? Ela é de alumínio e o isolante é um nylon, ok? Então temos isolamento. Depois eu faço a montagem dos transistores, conforme vocês estão vendo. Esse aqui sai um pouquinho torto, cada furação. Mas essa é a primeira placa que eu fiz, nesse modelo novo que chegou. Mas ela sai assim, tá, gente? Toda arrumado, inteiro. Aqui a gente não peca na qualidade, não. Faz a coisa como tem que ser feita. Os parafusos já foram presos, já foram soldados os transistores. Então aqui só é colocar a inserção dos resistores. A sequência são resistores. Depois eu faço a inserção dos capacitores cerâmicos e poliéster pelo perfil, né? Coloco a parte mais problemática de ser colocado, que é o filtro, a bobina do Bushiro, os dois portas fusíveis, coloco os LEDs dos diodos, os transistores, e aí eu faço a montagem dos capacitores eletrolíticos. Finalizo a placa, limpo, testo. Depois vou fazer a calibração uma a uma, ok? Lembrando que essa placa, gente, sai duas a duas, ok? Duas a duas. Eu estou fazendo teste com um outro transistor aqui. Caso tenha necessidade, eu vou usar ele, o MJ15015. Ele é melhor, mais potente, tem uma tensão superior, dá para você trabalhar com a tensão um pouco maior. É claro que tem que ser ajustado. Temos também esse outro 2N3055, que eu gostei dele. Eu vou ver se eu consigo mais deixar aqui, mas os que vão estar saindo vai estar saindo com os transistores da RCA, como tá aí. Não sei, pessoal, ainda tem, ó, quantidade de placa para montar. Boa quantidade, graças a Deus. 60 placas, 30 pares. Só tenho 10 pares disponíveis para venda. Então, faça seu pedido, ok? Tá indo uma placa dessa aí para o Alexandre, que ganhou aí na escolha do nome. Tá saindo duas placas, não é uma não. Duas placas, viu, Alexandre? O sistema. Se você quiser comprar a fonte para compor o sistema, é só entrar em contato comigo. Tem a fonte e tem o pré-amplificador. O VU vocês montam, tá? Quem comprou os amplificadores vai levar o projeto do VU. Eu vou deixar inserido a parte de placa, do lado de placa, para fazer a plaquinha e fazer a montagem da placa e curtir o seu VU, tá? Um VU, você monta ele estéreo, botar na caixinha, fica bem legal, bem arrumado. Vou fazer o teste com ele funcionando para vocês darem uma olhada. Aliás, já está até funcionando no nosso canal da PWT IND, que é indústria. Quem não assinou ainda, assine lá o nosso canal, tá, gente? Não custa nada, dá essa força pra gente. Vou colocar na descrição do vídeo. Faça a sua inscrição e visualize os vídeos inéditos aí das montagens do PWT. Então é isso aí, pessoal. Aquele abraço e até a próxima. Linha de montagem aí do SVTO3, colocando aqui os transistores, os dissipadores, já nas placas. As placas são presas inicialmente com esses dois parafusos e depois eu começo a fazer a montagem e finalizo, né? Faz a solda e fica assim.
trabalho danado, viu? Mas vale a pena, bom amplificador para quem gosta aí dos anos 80. A quantidade boa de placas. Trabalho de fazer é esse aqui, ó. Esse é o trabalho. Montagem aí, furação. Mas depois disso é show de bola. Só emoção. Tá aí, pessoal. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete placas, oito, dez placas, doze placas para montar. E vamos que vamos. Fala, pessoal. Esse aqui é o veuzinho para o PM5000. Esse aí é o SVTO3. Esse veuzinho de LEDs aqui vai agrupar aí ao conjunto do PM5000. Você pode colocar ele na versão de 6 LEDs, né? Que é a versão do PM5000. Mas esse aqui eu coloquei de power on, né? Funciona bem. Nota 10 aí. Isso aí é pro pessoal se divertir, né? Eu vou mandar também junto com o esquema elétrico do PM5000. Vou mandar o esquema aqui, placa, tudo certinho para você montar o seu veuzinho de LEDs. Você pode omitir esse LED, né? Para ficar igual ao PM5000, né? 6 LEDs. E... Must have known I was